A arquiteta Flávia Medina planejou aqui o ambiente da lareira da Fabrilis. Tudo bem, Flá? Tudo bem, e você? Tudo bem, que bom estar conversando com você. Eu que agradeço o convite. Legal, bem, seu ambiente é bem amplo, né? Ele tem aproximadamente 30 metros quadrados e é super aconchegante. Isso, a minha proposta foi valorizar essa amplitude do ambiente, né, através dessas linhas horizontais, desses tons claros, colocando cor apenas em poucos objetos para que ficasse um ambiente agradável e não ficasse cansativo, porque é um ambiente voltado para o relaxamento, né? A gente tem aqui uma sala de lareira, então temos duas chaises, um sofá, a lareira aqui, que é uma lareira horizontal, né? E essa lareira, ela funciona a gás. Não, perdão, a álcool, mas poderia funcionar a gás também. Isso, esse tipo de lareira que a gente está conseguindo colocar agora nos projetos é uma lareira que não precisa daquela tubulação, né, para fazer o duto do gás, tudo. Por quê? Porque ela pode funcionar ou a gás ou a álcool, né? Então você tem sistemas que eles se encaixam no seu móvel ou na sua bancada, se for uma bancada de pedra, né, uma bancada de concreto. Legal. Eles se encaixam. E fica bem clean, né? Que não tem o problema de ter a lenha, a sujeira, a fumaça. Isso, fica bem clean, não faz sujeira, é fácil de instalar, né? Você pode, inclusive tem alguns modelos que são portáteis. Legal. Então é uma proposta muito interessante, né? Legal. E as cores claras, como você citou, criaram um ambiente de muita leveza, né? Sim, eu pensei nisso pensando que toda loja já teria bastante informação por conta dos outros ambientes. Então eu quis realmente criar um ambiente mais claro que ganhasse destaque. Legal. Né? E você fez aqui as prateleiras para os livros, prateleiras amplas, lindas, com iluminação especial, né? Emoldurando, inclusive. Isso, a iluminação indireta, ela é voltada quando você quer um aconchego no ambiente. Então, você não tem aquele ofuscamento de uma luz direta, é mais para o relaxamento mesmo. Legal. E essa parede aqui atrás que tem essa pintura diferente? Essa pintura é um efeito camurça, ele também é um efeito que é só uma textura, só uma tinta, então se quiser trocar é fácil, né? Ela é rápido de aplicar e dá uma renovada no ambiente. Se você quiser trocar, colocar na sua parede, dá um destaque, né? Tanto é que essa parede do fundo é a única que tem uma cor mais forte, para dar profundidade. Isso. O tapete é lindo, né? Isso, também é um tapete em tons claros, ele é um patchwork assim de couro, né? De couro com pelo. Tem várias tonalidades, toda meio branca, bege, quadradinhos, né? Isso, em vários tons, tanto de branco, de off-white, bege. Então essa foi a proposta, né? Um ambiente neutro que fosse assim agradável para a pessoa descansar e que ela conseguisse, por exemplo, aqui qualquer cor que você queira colocar aqui para renovar a decoração, você consegue. Então é um ambiente que pode ser personalizado de uma maneira mais fácil. Legal. E também renovado, né? Parabéns, ficou uma delícia mesmo, muita leveza, muito aconchego. Obrigada de conversar com a gente, Flávia. Obrigada, eu que agradeço.